Canal 1 Nosso Brasil. Estamos aqui na Cachoeira do Corocochó ainda. Ó, muita água aqui, ó. Cachoeira do Corocochó. Continuamos aqui ainda. É, vai chover aí. Esse é o cara. Tá na internet, cara. Vai pra internet. Cachoeira do Corocochó. Em Verônica veio muito rápido. Ela foi e voltou muito rápido. Esse é o cara, hein? Vai pra internet. Dá até sono aqui, ela até tá dormindo nessa água. Dá até vontade de dormir aqui. Atravessar aqui é ruim pra caramba. Cair aí dentro. Tem uma porta de lá, vai lá. Bate daqui e vira lá. Vai direto. Foto não, porque foto, agora tem vídeo. Eita, o vídeo do mesmo lugar lá. Ah? Voltou pra lá. Voltou, pô, eu gosto de água. Agora a gente vai fumar maconha aqui. Garotada tomando banho aí. Garotada tomando banho aqui, ó. Cachoeira do Corocochó. Aí que para aí. Pula aí pra gente filmar. Pula aí pra gente filmar. Vai pular da onde? Ah, aqui? Botar na internet, botar no YouTube. Ah? Procura no YouTube que vocês vão ver, tá no YouTube. Vai procurar. Garotada pulando daqui, ó. Gente, que paraíso, ó. Eles vão pular daí de cima, ó. Ó, cuidado pra não se machucar, hein, cara.
Tô filmando aqui, hein? Eu sou câmera, eu tô filmando, sou câmera. Ei, vamos pular. Procura no YouTube, tu vai ver no YouTube. Rapaz, moleque é bom mesmo. Ó, vai vir o outro, ó. O outro vai pular, ó. Agora eu vou pular de novo. Vai lá, tô filmando. Qual o nome do canal? Canal 1 Nosso Brasil. Canal o quê? Canal 1 Nosso Brasil. Canal Canal 1 Nosso Brasil. Só acessar tu vai ver as imagens. Vai ver essas imagens. Vai aí, pula aí. Os garotos estão pulando lá de cima lá, ó. Olha lá, um passando lá embaixo. Eles estão pulando lá de cima. Ó, vai vir outro. Vai! Ó, vai vir agora. Ô, rapaz! Isso é bom, hein? Ah, os outros desistiram? O outro não vai pular, não? vai! Ah, o outro vai pular, outro garoto lá, ó. Vai, Guilherme! Canal 1 Nosso Brasil. Ó, tem outro rio pra lá, ó. Pula lá. Agora ele vai. Vai. O garoto vai pular, ó. Ele tenta 25, Guilherme! Pulou. Aí vem outro? Os moleques é bom, os garotos são bons, hein? Aí vem outro aqui, ó. Procura no YouTube e vai ver, hein? Mande likes no canal 1 Nosso Brasil! Isso. E se inscreva no canal! Escreve também. Se inscreve no canal! É isso aí. Muito bom! Vai pular de novo? Agora eles vão pular! Vamos eles juntos! Vai lá, vai lá. Gente, aí vão pular de novo. Lá do outro lado lá. Vai pular também? Por quê? Hã? Tem medo? Tu mora aqui mesmo? Ah. Vai vir mais aqui, ó. Vai pular mais um. Cachoeira do Corocochó. Vai! Ó, vai vir mais um de garoto, vai pular lá de cima. Tá vendo aquela barreira lá, ó? Eles vão pular lá de cima. Ó, os dois agora. Vai! Tem medo de pular? Já sei. Estamos
É. Ué, vai. Ah, menina! Ah, que puxa! Que tu fala, puxa! Gabriel vai na frente! Vai, menina! Depois você puxa! Vai lá! Aí, Daí mesmo, cara, só mergulha, só pular. É pedra, você sabe? Ô, tem a música aí no canal Pedir. Oi? Tá passando no canal Pedir. Quando chegar em casa eu já vou botar na internet. Tem quantos inscritos? Ah, tem quase 1000. Vai no já? Vai cair aí, cara, se machucar, descer rolando aí, a água te leva, hein? Vai, menina! Vai! Gabriel, começou. Pula, pula! Ai, tá vomitando ele. Cachoeira do Rio do Ouro, hein? Vamos pular lá de Cachoeira do Corocochó, não Rio do Ouro. Do Corocochó. Aqui é o que? Corocochó, né? É, que eu coloco. Não, Parque dos Artistas, né? Que agora chama Parque dos Artistas. É. Antigo Corocochó. No meu tempo era Corocochó, né? Agora o nome é Cachoeira do Coroco. E vamos pular de novo, ó. Olha, galera! Tá pegando, cara? Vai pular? Vai pular, não vai pular? Tá filmando aqui, cara. Tá filmando! Não vai mais não, vai. Parou. Tá bom. Tá aparecendo aí você? Ó. Tá aparecendo aí? É, Ficando por aqui, tchau.